Bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Para vocês que estão assistindo esse vídeo aí, é um vídeo aí para vocês que estão querem iniciar, né, a ser motorista. Eu estou aqui no caminhão 33 330, né, da Volkswagen. E eu quero passar a dica aí para vocês que nunca dirigiu caminhão duas caixas, né? Nunca dirigiu caminhão duas caixas, realmente confunde muito. Vou aqui mostrar para vocês o câmbio, né, como é que é. Realmente confunde muito, né? E eu tô aqui para dar uma, vai ser um vídeo bem rápido, mas porém bem explicativo. Vamos entender aqui. Então, de primeira a quarta marcha na caixa baixa. E como é que eu sei que tá na caixa baixa? Quando esse pino aqui, ó, tá para baixo. Esse pino aqui para baixo. De primeira a quarta. Quando eu subo ele, ele vai para de quinta a oitava marcha. Beleza? E você pode estar se perguntando: o que é esse botão aqui, Jefferson? Esse botão aqui é da redução. Ele fica traçado quando você coloca ele, né? No caso, ele está aqui simples, para cima é simples. Um vídeo que eu coloco aqui atrapalhando. Para cima é simples e para baixo é traçado, né? Porém, você tem que apertar na embreagem para você traçar ele, entendeu? Mas o que importa para nós é esse aqui, né? Aqui para cima caixa alta, de primeira a oitava, para baixo de primeira a quarta. Então vamos lá para a gente sair com o caminhão. Então vamos lá, primeira marcha, saiu, segunda marcha, terceira. Puxa pro lado direito, para trás, quarta. Aí a gente sobe o pino. Sobe o pino. E vai colocar no lugar da primeira, né? Então aqui é muito simples, é só você empurrar para frente, não tem que fazer desenho nenhum. E colocar para frente, como é simples. Quinta marcha. E para trás, sexta. Sem desenho nenhum, só você puxar para trás. Tá vendo? Sexta. E vamos pular para a sétima. Permanece jogando para a direita, né? O câmbio, né? Joga no neutro. Olha, sétima marcha. Tá vendo como é simples? Porque tem gente que quer fazer o desenho da marcha e acaba se atrapalhando. Sétima marcha, mantém para direita, né? Pressionado para direita e para trás, oitava. Muito simples. Pronto. Não tem segredo. Tem muita gente que se perde no desenho do câmbio, mas acho que foi uma boa. Apesar do vídeo estar um pouco ruim aqui, peço desculpa a vocês, mas acho que deu para aprender sim, beleza? Então é isso. Se gostou, dá o like aí. Mais dúvida aí, escreve no comentário que eu vou esclarecendo, beleza? Valeu! Ah, importante também, antes de encerrar, deixa eu mostrar aqui para vocês aqui, ó. Quando ele está na caixa baixa, aparece uma luz amarela. É um bar, né? Seja lá o que for. Aí, ó. Amarela. Aí assim, aqui tá na caixa baixa, seta para baixo, tá vendo? Quando você sobe a caixa, ela desaparece, né? Caixa baixa, caixa alta. Aí vem traçado. Quando tá traçado, aparece a setinha verde. Olha só. Aí tá traçado, aí tá tracionando os dois eixos, né? E quando tá assim para cima, é caixa simples, né? Só tem um eixo tracionando. É isso aí. Espero aí que tenham gostado aí pra vocês. Ah, importante, essa luz aqui tá com defeito, tá, gente? Não tá quente não, beleza? Isso aqui tá um defeito nesse sensor. E por isso que não tá desligando. Aí também tem controlador de bordo, né? Controlador de bordo. Sem nenhuma falha. Olha o consumo aí, ó. 1,9. Mas eu acho que não faz não, viu? Tá fazendo menos. Faz 1,5 mais ou menos. Beleza? Então é isso aí, valeu. Espero que tenham gostado aí. Deus abençoe você no teste aí que vai fazer, numa firma, né, numa empresa. Você possa passar lá no nome de Jesus, tá bom? Se esforça aí que dá tudo certo. Então valeu, gente. Um forte abraço a todo mundo. Valeu.